Oi, gente, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Edileuza, para você que está chegando novo no meu canal. E hoje eu gostaria de estar ensinando para vocês a fazer um xarope, gente, para tosse, para gripe, essa gripe que está aí tomando conta, né, do nosso país e de todos os países, né? E esse xarope, gente, é maravilhoso. E aqui em casa nós estamos com uma tosse terrível. Então, eu falei, eu vou ensinar essa receitinha, né? Maravilhosa, gente. Olha, serve para gripe, resfriado, aquela tosse seca. Até pessoas que têm bronquite, esse xarope é maravilhoso também, tá bom? Então eu vou estar ensinando para vocês, tá bom? E para você que ainda não me conhece, ainda não se inscreveu no meu canal, o que você está fazendo aí? Que ainda não se inscreveu no meu canal? Gente, por favor, ajuda a negona aqui. Então, gente, se inscreva lá no meu canal, ative os sininhos, tá bom? Compartilhe, comentem, tá bom? E assim vocês vão ficar por dentro de tudo aquilo que eu faço, tá? Do dia a dia, os meus vlogs, arrumação de casa, comida, tudo. Meu nome aí no Face é Edileuza, no YouTube é Edileuzas Gourmet, tá bom? Então vê lá, Edileuza Gourmet e se inscreva no meu canal. Bom, gente, eu vou fazer esse... É maravilhoso, gente. Vocês vão usar... eu coloco... São 4 ingredientes que são... Gente, é maravilhoso. Agora, se vocês quiserem tirar vocês podem tirar, que é o alho. Eu gosto de colocar um dentinho de alho. E os outros ingredientes que eu vou falar agora, tá bom? Então, deixa eu abaixar vocês aqui um pouquinho para vocês verem direitinho aqui o que eu vou usar. Gente, aqui eu tenho um abacaxi. Deixa eu pegar o mel. Eu guardo meu mel na geladeira, gente, por causa de formiga, essas coisas, tá bom? Então eu tenho um mel aqui, olha, mel mesmo, tá, gente? Ele tá na geladeira e não açucara, porque ele é mel, tá bom? Então, mel, tá? Eu vou usar. Como eu vou fazer um abacaxi inteiro, se fosse fazer metade, seria meio abacaxi, tá? Meio abacaxi, 200 ml de mel. 200 ml de mel. Como eu vou fazer inteiro, vou fazer um abacaxi todo, então eu vou colocar um abacaxi e 400 ml de mel. Mas é muito mel, gente. É remédio. Mel é para remédio, não é verdade? Então eu vou estar colocando aqui. E uma coisa maravilhosa que eu amo, aqui na minha casa não falta, é gengibre. Olha só, gente, gengibre, tá bom? Então vamos lá. Vou descascar aqui o abacaxi. Deixa eu colocar aqui o gengibre aqui dentro desse potinho, enquanto eu vou descascando o abacaxi. Tá bom? Gente, tudo bem com vocês? Tá tudo joinha? Tudo certinho? Espero que esteja. Todos vocês aí com saúde, tá bom? Se protejam, gente. Continue usando a máscara, tá bom? Continue. Nós estamos vendo tanta gente aí, né, gente, sofrendo com essa doença. Mas se você se cuidar, você vai ficar protegido, tá bom? Todos, eu acredito que alguns tomaram a vacina, aqueles que não tomaram, né? Tem que se cuidar mais, tá? E então... se cuidem, se protejam, façam o xarope, tá? Gente, paguei paguei caro no abacaxi, sabe? E a gente escolhe e acaba escolhendo errado. Eu escolhi um abacaxi que não tava tão essas coisas, né? Paguei R$6 no abacaxi, gente. Tá um absurdo também, né? Deixa eu pegar uma vasilha aqui, um pratinho que eu vou colocar esse abacaxi e vou jogar essas cascas aqui. Geralmente, gente, eu faço suco com as cascas do abacaxi. Antes de descascar, eu lavo bem lavadinho, tá? Depois, com as cascas do abacaxi, gente, eu faço suco,
tá bom? Faço até chá. Vou colocar aqui. Deixa eu colocar um pano, gente. Pegar um paninho de prato. Cadê? Aqui. Agora, gente, eu vou cortar o abacaxi. Vocês não tiram dessas coisinhas pretas assim que ficam, tá bom? Vou picar bem picadinho o abacaxi. Prato. Eu quero esse caldinho também. Quero todo do abacaxi, gente. Não tira essa parte branca, porque esse miolo do abacaxi, gente, ele é muito, muito importante nesse xarope. Então aqui a única coisa que vocês vão assim, jogar fora, né, quem quiser, vai ser as cascas ou fazer um chá. Qualquer dia eu vou estar aqui fazendo um chá com as cascas do abacaxi. Tá? Então aqui, ó, tá vendo? Caldinho tudinho. Pronto, aqui está, tá bom? Com o abacaxi. Eu vou estar ligando agora o fogo. Deixa eu trazer vocês pra cá. E vou deixar eles aqui cozinhando, gente. Até eles ficarem bem amarelinhos. Não vou colocar água, não vou colocar açúcar, não vou colocar nada. Somente o abacaxi picadinho aqui, tá bom? E daqui a pouquinho eu volto para mostrar para vocês como é que ele vai ficar. Ele vai ficar aqui no fogo, aqui, uns 15 minutinhos, tá bom? Até ele ficar bem amarelinho, tá? E secar a água do próprio abacaxi, tá? Então, daqui a pouco eu volto. Oi, gente. Voltei para mostrar para vocês. Olha, gente, olha como é que está aqui, ó. Tá vendo? Como o abacaxi ele cria bastante água, ainda não está amarelinho. Ó, ainda continua branquinho ainda, ele tem que ficar amarelinho. E metade dessa água aqui, ela tem que secar. Já nessa agora, irmã, depois que eu coloquei que ele já tá nesse ponto aqui, o que é que eu vou colocar? Eu vou colocar umas 4 rodelinhas assim, ó, tá? De gengibre, ó. Bom, 4 rodelinhas de gengibre eu vou colocar aqui junto com o abacaxi, tá ok? Um pedacinhos aqui, ó, tá? E vou colocar também um dente de alho grande. Olha, um dente de alho. Tá bom? Não vou picar e vou deixar ele grande, tá? Olha aqui, um dente de alho descascado. E também eu vou colocar aqui. Agora, eu vou tampar a panela e vou deixar aqui até que esse caldo aqui todo, ele seque mais da metade, tá bom? Então, vou fechar aqui, não vou mexer mais nada, tá bom, gente? E vou deixar aqui. Oi, gente, voltei aqui outra vez. Olha, quero mostrar pra vocês que ele já, ó, tá vendo? Ó, secou, vocês vêem pouquinha água aqui. Tá bom? Ó, agora eu vou colocar o mel, tá? Lembre que aqui tem 400 ml de mel para um abacaxi inteiro. Se vocês fizerem a metade, meio abacaxi e 200 de mel. Tá bom? Vou colocar aqui.
E vou deixar aqui apurando mais um pouquinho. Uns 7 minutinhos, 10 minutinhos, tá bom? E já volto com vocês para mostrar essa delícia de xarope. Meus amores, depois de 7 minutinhos, tá? O suficiente. Olha isso, gente. Olha esse xarope. Ó, o gengibre, gente, se vocês quiserem picar bem picadinho, pode ser também, tá bom? Se vocês não quiserem deixar assim em rodela, porque tem gente que não gosta, infelizmente não gosta muito de gengibre, né? Então, pode picar ou ralar, tá? Um pedacinho de gengibre, aí você vai sumir aqui. O meu, eu amo gengibre, ficou aqui desse tamanho assim, ó, tá? Mas se vocês quiserem picar ou ralar, pode ralar e colocar aqui. O alho também, ele se desmanchou aqui. O alho se desmanchou aqui nesse xarope. Olha só, gente. Aí depois de bem frio, tá bom? Eu costumo colocar nesses vidros aqui, ó, que vem azeitona, tudo. Eu coloco ele. Eu lavo bem lavado, depois eu esterilizo, coloco água bem quente, fervendo aqui dentro. Deixo tampadinho, né? Depois eu jogo a água fora, mesmo assim eu faço com a tampa, tá? Faço com a tampa também. Aí depois coloco aqui e coloco na geladeira, gente. Fica maravilhoso. Vocês vão tomando a colherada. Gente, faz isso aí. Eu garanto pra vocês que vocês vão ficar maravilhosos. Um beijo. Tchau.